Pillow. Quero mais brincar. Vamos esquecer as tristezas. Que pena os minutos. Mal empregados os minutos. Olha! Uma maçã. Eu vejo ela pendurada, mas eu não tenho força para apanhá-la. Mas deixa, pois amanhã ela estará lá, no mesmo lugar. Não suporto o cansaço, como não suporto a fome. Ah, eu também. E ainda mais essas maçãs maravilhosas. Eu não aguento brincar mais. Eu já espero um pouco mais desse futuro. Já eu não. Eu já me imagino como um padre reverendo. Já pensou? Uma governanta bem humorada em casa. Uma biblioteca rica. Se tem 6 dias para pensar e no 7º abre-se a boca. E quando sai para passear, os alunos e as alunas vêm beijar-nos as mãos. E quando chega em casa, o café está fumegado. Trazem bolo e as mulheres entram com as maçãs pela porta do jardim. Você é capaz de imaginar coisa mais... Eu imagino pestanas meio fechadas. Lábios semiabertos. E tapeçarias turcas. Eu não acredito no sentimento. Os nossos velhos armam-se superiores para nos encobrirem as coisas erradas que fazem. Isso é. Se eu fosse milionário, mandaria fazer um monumento ao nosso Senhor. Ah, ah, ah. Imagina o futuro como uma bilha de leite com açúcar e canela. Um entona a bilha e berra. Pois é. O outro mistura tudo e sua. Por que não tirar só o creme? Ou não acredita que é possível vir a fazer isso? Então vamos a isso. O resto é pras galinhas. Eu já me livrei de tantas complicações. Então vamos a isso, Rico. Você tá rindo do quê? Você tá começando outra vez. Alguém tem que ser o primeiro, né? Se daqui a 30 anos pensarmos numa tarde como a de hoje, ela vai nos parecer indivisivelmente bela. E como tudo acontece naturalmente, não é? Então por que não? Sabe o que eu acho, Rico? Eu acho que isso é assim. Quando um homem está só, eu acho que ele pode até chorar. Então, vamos esquecer as tristezas. E eu que saí de casa a pensar que apenas ia te encontrar e que voltava logo. A Virtude é um bom traje, eu estava te esperando. Mas ela precisa de figuras imponentes. Mas eu acho que ela ainda é grande demais pra gente. Eu não sei o que teria sido de mim se eu não tivesse te encontrado. Eu te amo, Hiro. Eu também. Como eu nunca amei ninguém. Vamos esquecer as tristezas. Se daqui a 30 anos pensarmos uma tarde como a de hoje, estamos até capazes de achar engraçado. Mas é engraçado. E agora é tudo tão belo. As montanhas brilham.